Olá, boa tarde, sejam todos bem-vindos a mais um Ao Vivo Sebrae São Paulo. Estamos aqui na sétima semana da série Seu Negócio em Tempos de Coronavírus, uma série dedicada, especial para você tomar decisões, buscar orientações para passar por esse momento e tentar conduzir da melhor forma o seu negócio. O tema de hoje é o setor de serviços, um dos setores mais afetados aí durante a pandemia, que é o setor de beleza. E para falar desse assunto, convidamos Maísa Blumenfeld, gestora de beleza do Estado aqui do Sebrae. Obrigada, Maísa, pela presença. Obrigada eu, obrigada Marcela, Fabiana. Muito bom estar aqui com vocês novamente. Muito bom. E aí temos uma convidada direto de Natal, Fabiana Gondi, especialista aí da Hair Size. Fabiana, tudo bem? Obrigada por participar conosco hoje. Eu que agradeço, Marcela, o convite, a confiança. Estamos aqui para tirar várias dúvidas do que for necessário para essa retomada do segmento da beleza. Muito bom. Vou aproveitando, já estou vendo que tem muita gente entrando. Deixem as suas perguntas, vamos tentar responder o máximo de perguntas hoje. Mas aí no link da live já tem uma cartilha, um e-book de dicas de gestão para o seu negócio. E é muito importante porque ali já tem muitas orientações que nós estamos agora começando a nos preparar para a retomada, né? Somos aqui ansiosos para que logo todo mundo possa retomar para os seus negócios. Então, essa live é muito de orientação para te ajudar na retomada, os cuidados, tudo que você precisa saber na hora de abrir o seu salão. Nessa cartilha você tem todos os dados e aqui também vamos discorrer sobre isso. Se tiver alguma dúvida, façam as suas perguntas que já a gente já vai conduzindo com a Maísa. Quero dizer também que no chat tem um consultor também jurídico que também pode responder as outras questões, trabalhistas, de impostos, que você também tem. E se estiver querendo conversar diretamente com o especialista, com um dos nossos consultores, é só agendar ou fale conosco, se já dito, já começa a conversar direto aí no chat com o especialista, ou no 0800-570-0800, você agenda a sua consultoria. Um bate-papo virtual como esse que estamos fazendo aqui. Bom, vamos começar, Maísa. Estamos no momento de retomada, ainda tem gente ansioso. Vamos deixar primeiro claro que ainda não é possível abrir o salão, né? Nós estamos falando de um momento que está próximo de acontecer, né? Isso, Marcela. É bom a gente conversar, né? Que a gente tem que prestar muita atenção, os empresários, nos decretos, né? Os decretos do seu estado e do seu município. Então, aqui em São Paulo, o governo, ele está em processo agora, né, de retomada. Essa retomada, ela não é uma retomada que vai acontecer com todos os segmentos de uma só vez. Então, eles estão fazendo um estudo, né, o governo está fazendo estudo sobre a regionalização dessa retomada e uma reabertura progressiva, né. Então, o que que é essa reabertura progressiva? Está sendo estudado, né, em todos os segmentos, quais são os protocolos, né, de boas práticas de sanitização, enfim, de boas práticas de operação de cada segmento, para que daí, a partir dessas orientações, eles irão liberar as atividades. E a gente acredita, né, que a atividade de beleza é uma das que possa ser liberada aí numa primeira leva, né? Então, a gente já, através desse texto orientativo que o Sebrae Nacional, né, junto com todos os estados e com todas as entidades, né, do segmento, mercado, então, a Associação Brasileira de Salão de Beleza, o ProBeleza, enfim, com médicos do setor, trabalhamos e fizemos esse material orientativo, né, então, ele tem a contribuição muito forte do mercado, atentando, né, a toda a questão do segmento. Então, a gente acredita que, baseado nesse material, a gente consiga aí que os salões de beleza façam uma retomada de uma forma consciente, né, levando em consideração
a pandemia, que é a grande questão. Muito bem, já tem muita gente aqui dando boa tarde, sou barbeiro, tenho uma barbearia na Zona Sul, Moisés está falando, quer tirar dúvida, Moisés, aproveita aqui o momento, faz sua pergunta, tem gente também de Clínica Stec, em Regente Feijó, a Sandra Silva, pode fazer perguntas, fiquem à vontade, muitos meios. Vamos lá, Fabiana, queria que você falasse um pouquinho, porque aí na sua região a retomada já começou, né? Então eu queria que você explicasse um pouquinho como é que foi esse processo, você que fez parte na condução desse material e também tem já uma parceira antiga do SEBRAE, as orientações com relação à beleza. Fala um pouquinho como é que isso está acontecendo aí em Natal. Aqui em Natal, desde o dia 24 de abril, o decreto ele possibilita os salões de beleza abrirem, as empresas de beleza como um todo, mas com muitas condicionantes, né? Então, quando a gente fala em decreto, hoje o empresário da beleza, ele tem que entender que ele tem que estudar o decreto, todas por inteiro, mas ao mesmo tempo entender que às vezes quando cai uma cláusula do decreto, você tem que voltar para o decreto antigo. E às vezes a pessoa acha que pode abrir e exclui todas as dicas, as normas que o antigo decreto já tinha acordado, né? Então, não aqui em Natal, no Rio Grande do Norte como um todo, né? A gente faz consultoria no Brasil inteiro, mas a gente vê as realidades aí, São Paulo, por exemplo, ainda está fechado, a recomendação é fechar, mas aqui é um decreto muito rigoroso, sabe, Marcele? Não é um decreto irresponsável, sabe? Agora vai caber também como você lida no dia a dia com as práticas, as boas práticas, para manter os índices que a população toda tem que ajudar, né? Que é o melhor remédio mesmo, é o isolamento, é a quarentena, a gente sabe disso. Mas que se você tiver a necessidade de abrir o seu negócio da beleza, você tem que redobrar os cuidados, né? Aqui, por exemplo, é proibido usar o ar-condicionado nem ventilador, então isso já limita muito. O metro quadrado, ele é limitado, 5 metros quadrados por pessoa, enfim. Então, tem barreiras em que quando você faz o cálculo, é um novo salão, é uma nova empresa que você tem que abrir, não é a mesma. Você não tem que prestar atenção do que você era. Até porque senão a gente sofre, né? A gente está muito passando pelo momento muito delicado, e esse momento delicado, se você compara ele com o seu antigo faturamento, com a antiga agilidade que você tinha no atendimento, fica mais difícil ainda. Então, a primeira dica é como você vai reabrir nesse momento, quando o seu decreto lhe autorizar. Muito bom. Nós vamos falar um pouquinho de cada questão que está aí no decreto. Maísa, essa questão aí que ela está comentando de uma nova empresa, né? Pode ser, podemos estar falando de tamanho, né? De redução, de redução de número de atendimentos, reduz aí ticket médio, entre outras coisas. Mas também estamos falando de uma questão de mudança da experiência, né? Porque o salão de beleza é um ponto de encontro, né? É uma experiência. Como que o empresário pode se organizar para entender esse novo momento com esses decretos, Maísa? Tem como a gente ajudar nisso? Olha, com certeza a gente vai ter como ajudar, né, Marcele? Assim, é o nosso papel, né, como instituição, dar esse apoio ao segmento nesse momento, nessa preparação para ele voltar, né? Mas é importante também esse empresário, ele entender e perceber que, assim, como a Fabiana falou, é um novo momento, é um novo mercado. Esse cliente, né, ele vai estar muito preocupado com a questão sanitária. Então, ele vai estar muito preocupado em voltar para o salão, mas os salões que realmente demonstre que está aplicando e que está preocupado com essas questões. Né? Então, a importância desse salão se preparar, fazer um planejamento, né, de como que ele vai reestruturar esse salão dele, então, que ele vai precisar fazer de realocações e de uma reestruturação física, né, e isso com o decreto, com certeza, vão vir essas orientações. Né? Mas dentro do nosso texto orientativo já tem algumas dicas ali que já dá para começar a se precaver, né? Além disso, levantar quais os custos que vão estar também, né, inserido nessa nova situação, que é importante, né? Você vai ter compras de EPIs, você vai ter que estar disponibilizando álcool gel, né, utilização de máscaras, enfim, tem algumas questões que tem que sim ser levado em consideração, né? Além disso, ele também fazer essa conversa
com os colaboradores deles, com a equipe interna e com o profissional, né? Então, como que essa capacitação com a equipe, ela é muito importante, porque é essa equipe que vai ajudá-lo tanto a implementar as ações, né, tanto o profissional parceiro que está no dia a dia aplicando os serviços, né, como a equipe recepcionista, uma gerente, enfim, toda essa, todas essas pessoas que fazem parte, para que realmente seja o cliente, né, primeiro a equipe esteja protegida, e o cliente, ele também sinta-se protegido, né, então a comunicação dele, né, nas redes sociais, já falando como que ele vai implementar, qual é o diferencial que ele está colocando nesse atendimento, até porque a gente entende que ele não vai de cara, como disse mesmo a Fabiana, né, como aconteceu em Natal, ele não vai ter um atendimento 100% como ele tinha antes, né, ao contrário, ele, né, a gente entende, né, até por outras experiências de outros estados, que vai ser bem menor, né, então no começo vai ser uma demanda grande, porque está todo mundo querendo, né, fazer cabelo, pintar raiz, né, fazer mão, cortar, enfim, a mulherada está enlouquecida para isso, mas a gente entende que pode ter um pico e depois ter uma queda. Mas é importante essa preparação. Então, agora, aqui em São Paulo, onde ainda nós não iniciamos, né, ainda não começou essa retomada, aproveitar esse momento já para fazer essas adequações e esse planejamento. Antes de passar a bola para a Fabiana, a gente está colocando uma enquete aí, se você puder responder, nos ajudar. Você já realizou alguma ação para o cliente durante a pandemia? Uma de voucher antecipado, um delivery de produto, ou abrir algum canal, algum tutorial de beleza para continuar conversando com as clientes? Responde aí para a gente saber o que vocês já fizeram aí durante o período de pandemia. Fabiana, tem algumas perguntas aqui. Um pouco isso que a Maísa estava falando. A Sandra Silva está comentando que está tudo fechado, tinha aberto, mas fechou novamente. Ela está bem preocupada se as clientes voltarão, porque elas acham que estão muito assustadas. Você pode falar um pouquinho sobre essa experiência que você tem visto aí em Natal, desse processo de retomada dos clientes? Sim, Sandra, né? Isso. Sandra, é o seguinte, eles vão voltar. Eles não vão voltar com a necessidade do embelezamento, vamos dizer. É a experiência que a gente está tendo aqui, né? Então, entre uma mecha e um retoque de cor, tá voltando para o retoque de cor. Entre fazer uma houve um corte de cabelo, é o corte de cabelo, né? Então, você tem que fazer essa interpretação do que realmente é higiene e saúde, porque a gente está chegando muito mais próximo a um ambiente estéril, como uma clínica de estética, e a gente tem que entender o que faz parte do ritual de higiene. Então, dependendo se você tem um salão que ele oferece muita produção de festa. Infelizmente, esse é um dos últimos a ter uma retomada, porque está numa cadeia produtiva que é de festa. Então, mesmo você abrindo, essa cliente ela não está procurando esse tipo de serviço ainda. Mas uma outra dica também é que salões que estão entregando segurança, às vezes você tem uma cliente que ela vai determinados dias no seu salão, e de vez em quando ela dá uma sumida e frequenta outros salões. E agora, entre o portfólio que ela tem, como salões à disposição dela, ela realmente está priorizando a segurança. Então, aqui está virando referência a alguns salões de bairro em que o cliente ele escolhe e diz assim, não, esse aqui eu estou confiando mais, né? Ah, que legal. Então, eu queria que você aproveitasse, já que o atributo aí mais, que mais vai ser procurado para a escolha é a segurança, você falasse um pouquinho o que prevê essas dicas que estão até nessa cartilha, nesse e-book que a gente disponibilizou, vocês já podem baixar, mas a Fabiana vai comentar um pouquinho quais são as principais diretrizes. As diretrizes, ela vai nas dimensões que Maísa vai falar aí sobre os pilares que um decreto ele estabelece, né? E a gente tem que pensar em como a gente vai entregar essa segurança, porque muda o fluxo de higiene de superfície, muda o fluxo de higiene dos instrumentos de trabalho, tem que ter um cuidado necessário com as estruturas e os equipamentos. Temos que educar o cliente, que é diferente, a gente está acostumado só a educar a equipe, mas de fato a gente tem que educar os clientes. Aqui a gente está tendo problema de cliente não querer entrar no estabelecimento de máscara, mesmo recebendo um WhatsApp,
dizendo que para ser atendido ele tem que estar de máscara, então às vezes você tem que reforçar um texto mais carinhoso para explicar o benefício e a importância de usar a máscara, né? Tem que do retorno, né? Exatamente. No cliente marcado, você já passar como vai ser o seu novo atendimento. Por isso que eu estou dizendo, é tudo novo, né? Tem que construir um funil para evitar contaminação cruzada, tem que preservar os profissionais que eles têm mais de 60 anos de idade, como os clientes também, portadores de doenças crônicas, gestantes, pessoas que convivem com idosos. Então, assim, no meu novo layout, na minha nova planta baixa, eu tenho que ter mais espaço. Quando eu tenho mais espaço, eu tenho que entender quem corre menos risco de sair em casa, inclusive para não ter uma contaminação cruzada, né? Tá, Maísa, quer completar com relação às diretrizes? Sim. Eu acho que é importante, assim, o nosso texto, esse texto orientativo ele é bastante abrangente, e aí conversando com a secretaria aqui do Estado, né, que está desenhando esses protocolos, né, de segurança, tem 5 pilares, aí, 5 dimensões esse protocolo, né, que a Secretaria de São Paulo está desenhando, que é o distanciamento social, né, que é reduzir a aproximação e contato com clientes, né, com os clientes e pessoas, a higiene pessoal, então a higiene pessoal desde o profissional quanto, né, dos funcionários, sanitização de ambientes, né, que é a promoção de ventilação no ambiente, a comunicação, como que vai ser dada essa comunicação interna, né, para o cliente e também para as equipes, e o monitoramento, né, como garantir que as ações, né, que sejam realmente efetivas ao longo do tempo. Então, essas grandes dimensões que o governo do Estado ele está levando em consideração para desenhar o protocolo, em nosso texto orientativo, a gente tem todos esses itens. Então, por isso que é importante, né, ler esse texto, verificar como implementar, porque quando o decreto, né, liberar as ações do salão de beleza, você já vai estar preparado. Está aqui uma pergunta da Fátima Reis, que também é pergunta de outras pessoas. Tenho o sonho de abrir um salão de beleza para minha filha, já estava fazendo os cursos do Sebrae, agora estou em dúvida se esse vai ser o melhor momento. E aí o Thiago complementa, eu acho que neste momento, se abrirmos, não será tão válido, porque a cliente irá cumprir quarentena, muito difícil delas irem até o salão. Vocês podem falar sobre isso? Sim, eu acho que assim, Fátima, realmente, o momento agora é você colocar no papel, né, e começar a fazer essa pesquisa, porque como a gente está vendo, o mercado ele vai estar diferente, né, então você tem a oportunidade agora de começar, quando você for começar esse investimento, ou esse novo empreendimento, você já vai começar num outro formato, e eu acredito que é num formato até melhorado, porque você vai estar com uma atenção muito maior à segurança, que é sempre uma questão, né, que a gente conversa, que a gente, Sebrae aqui, sempre está trazendo para esse cliente, mas para esse empresário. Então, é importante que você, né, coloque no papel, nós temos dentro do Sebrae vários consultores que podem te ajudar para verificar também esse momento, fazer uma pesquisa e verificar com qual modelo de negócio que você vai entrar, tá? E na questão do Thiago, que é... Marcelo... Pessoas estão assustadas, não vão até o salão, que não vai valer a pena reabrir quando tiver o decreto. Olha, eu acredito que até por conta do que a Fabiana trouxe para a gente, né, e as experiências também de outros locais, você pode não voltar com o salão funcionando como ele estava, com toda a equipe, né, com todos os profissionais, de repente você pode até fazer um rodízio com profissionais, uma agenda com profissionais, e se você demonstrar que você realmente está preocupado com a saúde, né, tanto da equipe quanto dos clientes e os profissionais, você tem sim a chance de estabelecer e também de ser um dos diferentes, né? Ter o diferencial de já ter voltado para a atividade já preocupado. Então, isso começa depois, quando se normalizar cada vez mais, você já tem sua marca aí ligada à segurança, à saúde e tudo mais.
A Ligiane Alves aqui está perguntando onde ela pode assinar o documento de orientação. Só subir ali no link, aí no texto da live, tem um link para a cartilha, só baixar, é gratuito. E a Bel Rodrigues está perguntando sobre... ela botou rendimento a domicílio, mas acho que ela deve estar falando atendimento em domicílio nesse momento. É possível? É permitido? Olha, conforme a orientação, né, uma resposta que a gente teve do governo, é possível, né, mas assim, a gente entende que é muito, que tem um risco muito grande, né, de você fazer esse atendimento a domicílio, né, por conta que você está indo na casa da pessoa e você não tem certeza, né, como que ela está cuidando do ambiente, né, mas assim, os cuidados que a gente tem na cartilha, quanto toda a paramentação, a limpeza dele, ele consegue garantir, sim, fazendo esse atendimento. Fabiana, você pode falar um pouquinho, alguns detalhes aí do que diz essas diretrizes, as dimensões? Geralmente, salão de beleza já é uma categoria que está muito preocupada com higiene, já tem muita atenção a várias medidas de segurança, né? O que vem agora é muito novo, é só um enrijecimento dessas regras? Não, é tudo muito novo, Marcele. Os salões, a especialidade da gente, na verdade, é redução do desperdício para tornar as empresas sustentáveis. Então, quando a gente fala que você vai abrir em outro formato, de um formato mais light, é porque a primeira parte, que era aquela parte de negociar com os fornecedores, negociar aluguel, ela já passou. Então, é abrir para pagar aquelas contas centrais e não pensar na roupa, na viagem, enfim, é um sustento, né? Nessa parte que a gente sempre aqui, através do Sebrae, a gente planta a diferenciação. Mas, no quesito biossegurança, ele foi além. A gente disse que é para além do álcool gel, né? Então, a gente fixa muito, é máscara e álcool gel. Mas, no salão de beleza, tem que ir ações além do álcool gel. Cada salão personaliza, para você ter ideia. Tem salão que no mesmo salão existe três nomes para o mesmo serviço. É mecha, é luzes, é sanquices, é balaiagem. Você está entendendo? Só que em biossegurança não existe. Limpar é água e sabão. Desinfectar é com desinfectante. Não tem como a gente inovar. E as coisas que a gente fazia, que só na lavagem a gente matava qualquer tipo de vírus e bactéria, para o coronavírus a gente estudou protocolos para o coronavírus, né? Que não é um vírus que com água e sabão na sua mão você mata, mas em utensílios, num ambiente comercial, a gente precisa garantir mais para o cliente e mais para a equipe também. Essas regras diferem se é salão, se é barbearia, se é clínica de estética, como que funciona? Diferencia um pouco pelo ambiente, né? Por exemplo, na barbearia, como na maquiagem, como em determinados serviços, como na estética, na verdade, a minha formação, eu sou esteticista, ela é, quanto mais próximo, mais você tem que ser protegido, né? Então, é exatamente pela essa proximidade. Se você tem agora uma imunidade baixa, se você tem asma, você mesmo não oferece aquele serviço. Você está entendendo? Então, assim, o portfólio muda, a estrutura muda, o ambiente muda, a equipe muda. Então, é muito melhor você pensar nessa mudança agora, que você está acabando de abrir, dependendo do estado, do decreto, ou se você vai abrir, porque você se frustra menos. Então, às vezes eu digo assim ao cliente, tá, se o seu decreto cair amanhã, você está pronto para abrir? Não, Fabiana, pelo amor de Deus, eu não estou pronto para abrir, não. Então, tem muito dever de casa ainda a ser feito, entendeu? Então, é assim, não pense, não vá pelo decreto mais simples. Vá pelo decreto mais complicado, que é esse, que é mais rigoroso e que seu cliente vai sentir segurança e é que ele vai lhe procurar. Tem uma pergunta aqui da Eliana Barroso. Podemos incluir o custo a mais que vamos ter com esses materiais de proteção, nesses equipamentos de proteção pessoal, nos preços dos serviços, informando as clientes o motivo desse aumento? Oi, como é o nome dela mesmo? Desculpa, Marcele. Eliana Barbosa. Eliana Barbosa.
Olha, é importante, né? Até porque se você vai ter esse custo, vai impactar no seu negócio. Então, é importante você fazer, né, esse levantamento, esses novos custos que você vai ter. Então, reforço aqui o atendimento do Sebrae para poder te ajudar nesse momento. Ok? E a partir daí você vai o cliente ele vai perceber, né? Porque você, né, é importante você demonstrar isso através das suas redes sociais, então através da comunicação que você vai fazer com ele, que você está realmente tendo um serviço, mas também agregando outros itens para poder prestar esse serviço. Então, o cliente, ele de repente, ele vai preferir pagar o um preço mais um pouquinho mais alto, né, um pouco mais alto, de acordo com sua planilha, mas sabendo que está sendo bem cuidado e que não sofre risco de uma contaminação, né? Então, nesse momento, a percepção desses serviços, né, a percepção desse cuidado, acho que vale mais do que a percepção do custo ou do preço. Complementando, a redução do desperdício é importante aí, né? Sentar com todo mundo e fazer esse alinhamento, mas também outro custo que está além da planilha de itens é o custo do atendimento exclusivo. Então, não vai dar para encaixar. Então, a gente orienta que clientes não se cruzem nem na recepção, né? Então, é um custo hoje, porque diferente da estética. Né, eu falar como esteticista, depiladora, você atende um cliente por vez e já tinha esse know-how de atendimento exclusivo. Salão não, salão você consegue produzir mais, né, é mais rentável por causa disso, que você com jogo de cintura atendendo muito bem, você atende de 3 a 5 clientes ao mesmo tempo. Isso já não vai mais acontecer. Sala de Então, espera já. Vamos até. isso é um custo, isso vai ser um custo. Então, quanto é esse cliente ocupando, que eu já dizia nos treinamentos, gente, tempo de pausa, o cliente está pagando por esse tempo de pausa, não é para ir lanchar, não é para ir fumar, não é. Tempo de pausa é sagrado. Mas agora vai se concretizar. Tempo de pausa é você ali dando assessoria, suporte ou higienizando, desinfectando aquele ambiente para o próximo cliente. Tem uma pergunta aqui como a gente está falando de uma nova empresa, né? De um novo momento. Tem duas perguntas aqui, uma da Paloma Santos, qual a opinião de vocês sobre fusão de empresas? E uma da Claudineia Batista, ela é de Sorocaba, e ela quer uma orientação porque ela tinha uma parceria com uma cabeleireira, e as duas dividiam as despesas, só que agora ela, por conta de saúde, teve que parar de trabalhar e eu não sei o que fazer. Preciso continuar trabalhando, sou manicure e minhas clientes estão todas comigo. Que é uma orientação aí para essa nova empresa. O ano passado, eu fiz uma pesquisa sobre competitividade, né? E uma das coisas que a gente enxergou foi fusão, né? E nessa fusão, era um dos caminhos já em 2019. Para 2020, aquela coisa, fusão que veio em 15º lugar na minha pesquisa, para mim, ela subiu assim, entre os 2 primeiros no ranking. Porque senão você duplica custos que você tem, podendo fazer um rateio. Agora, na fusão, você tem que pensar o seguinte: eu vou fazer a fusão com quem? Se eu sou sustentável e a outra pessoa não é. Ou eu tenho um atendimento uau e a pessoa não tem. Então, você também tem que entender qual é seu pai ideal, né, para essa fusão. Ah, tem uma pergunta aqui da Sandra, que eu acho que é bom até para esclarecer. Moro em Araçatuba, aqui estamos proibidos de atender. Tem alguma lei que nos proteja se por acaso atendermos todas essas diretrizes de segurança? Acho que ela está querendo dizer dela começar a atender antes de decreto, Não, né? aqui em Natal a multa é R$ 50.000. Em Se Natal, a multa. ligar o ar-condicionado, para você ter ideia. Então, é uma coisa que realmente desestabiliza o negócio, né? Então, o decreto diz para não fechar, ficar, não abrir mesmo. Sim. Tem que aguardar a alteração, né, Marisa? Porque senão você fica descoberto. Isso mesmo. Isso mesmo, viu, Sandra? É importante que você atenda o que o seu município e qual o decreto do seu município e agora e o do estado também, para que você não sofra uma sanção aí e ter que ter um custo agora, né, de pagamento de uma multa que realmente não cabe no orçamento de ninguém agora, acredito. Então, fique atentas, né? Tenta fazer outras ações, né? Outras ações estão os salões, né? Que continuaram atendendo, durante atendendo não, fazendo outros
serviços. Então, a gente percebe que tem vários salões que estão se reinventando e estão descobrindo, Marcele, outras formas de realmente entrar um faturamento, que antes a gente trabalhava tanto com eles, né, no Sebrae, da importância de venda de produto, de uma venda consultiva, já que o salão, ele conhece a necessidade daquela cliente, né? Então, ela sabe que a Marcele, né, se ela usa esse tipo de, essa coloração, se ela faz mechas, ela tem lá todo o número, né? Tem todo já tem todas as referências. Então, é importante, né? Então, ela tendo esse conhecimento e oferecendo para essa cliente, para você, um kit para você fazer algum trabalho, alguma aplicação no seu cabelo, né? Tem muito mais validade do que ela comprar esse produto numa loja online sem nenhuma orientação. Né? Então, a gente tem vários salões fazendo isso, as vendas de vouchers também, a venda de tutoriais, né? É Nossa, importante. aqui já está trazendo alguns resultados, ó. 27% utilizou venda de voucher, 44% fez delivery de produtos e 29% implantou tutoriais de beleza aí para os clientes. Então, Essa administração da venda de voucher é super importante para não coincidir os atendimentos, né? Você tem que, vendi 100 atendimentos por voucher. Todo dia eu vou marcar três para também não bloquear a agenda por completo. A hora de pensar de como vai ser, de prototipar o seu novo negócio é agora, né? Bom, tem uma pergunta aqui da Paula Console Valim. Posso higienizar a sala com álcool 70? 70%? Não. Como que é? É no mínimo com água sanitária. Água, 1 litro de água para 250 ml de água sanitária. Tanto os móveis quanto bancada, como um piso. Era uma diluição muito menor, né? Só que os estudos eles estão saindo do mesmo jeito que máscara, podia ser essa, podia ser de tecido dupla, agora a gente vê que é de tecido tripla, tem tecido correto, tem a duração, a validade correta. Então, assim, por isso que o Sebrae está dando tanto zelo em atualizar por link, porque as coisas, elas, vamos dizer assim, uma cartilha viva. Então, a gente teve que fazer todo essa atualização, porque realmente é um vírus em que não tem remédio e não tem vacina. Então, todo cuidado tem que ser redobrado. Repete, por favor, aí a dose da água Um sanitária. litro Um para litro. 250 ml de água sanitária. É a Então, nova diretriz, a nova recomendação da Anvisa. todos os móveis e o piso no salão O inteiro. borrifador, se você for botar um piso para o cliente fazer a higiene do sapato, borrifa com isso, entendeu? Então, você tem que pensar que você pode lavar também, que é a limpeza, e desinfectar é com desinfectante. Então, desinfectante é a água sanitária. A Sená Santana pergunta: podemos atender quatro pessoas no salão? Jamais. A não ser que você tenha 20 metros quadrados, né? 5 metros quadrados por pessoa. Só que aqui, por exemplo, em Natal, tem um limitante que é 20 pessoas e aglomeração. Então, às vezes, você tem 10 profissionais com 10 clientes. Já é Fora gente. que, aí é muita gente, entendeu? E aí a multa já é por aglomeração. E também tem isso aqui, se eu atendo, também não pode. A sugestão é não atender cabelo e unha ao mesmo tempo, porque transgride a regra de 1,5 m a 2 de distanciamento. Bom, peraí. O Vitor Roberto Guimarães quer saber como vender os cosméticos. Isa, como vender? Oi, Vitor. É importante você, né, buscar aí no seu estoque, né? Você verificar o que você tem, prazo de validade também, tomar esse cuidado. E você pode vender esses cosméticos direto para suas clientes. Você pode, né, conversar com ela através das suas redes sociais, fazer essa divulgação, né, junto com elas, e aí fazer a venda. Você pode trabalhar com esse valor, né, diretamente na sua conta, pode utilizar o Instagram, o WhatsApp e fazer essa entrega delivery. Muito bom. A Tarsila Xavier pergunta: boa tarde. Trabalho exclusivamente com massagem na cidade de Lins, aqui em São Paulo. Vou inaugurar meu espaço assim que for autorizado pelo decreto. Alguma recomendação de biossegurança?
Tarsila, eu entendo que esse material, esse texto, né, ele já dá várias orientações, então, para que você inicie esse novo estabelecimento já seguindo essas regras. Então, é importante que você já siga elas. Agora, Fabiana, você tem algum complemento, já que você já trabalha com estética? No caso de massagem, primeiro todo mundo tem que estar de máscara, evitar que o cliente leve acompanhante. Esse momento, os salões, as empresas de beleza não podem ser pet friendly de jeito algum. Mas no caso é aproximação com a região, as vias aéreas, né, do cliente. Por exemplo, tem países que o cliente que faz estética faz a sobrancelha, mas não faz o buço. Então, tudo vai depender muito se sua sala é arejada, se você tem ar-condicionado, mas não tem janela. Mas são tantas variáveis que realmente tem que se debruçar no decreto e na cartilha para você fazer esse cruzamento. E quanto mais biossegurança você oferecer, melhor. Porque existe o básico. A gente foi para além do álcool gel, né? Para o intermediário avançado, mas existe também, vamos dizer assim, o diferencial competitivo. Tem salões que estão usando o propé e o cliente antes pergunta o que é que você mais gostou? Ah, o propé. Então isso vai depender, mas o propé ele não substitui a desinfecção da sola do sapato. Não são coisas excludentes, tá entendendo? E é exatamente. Quanto mais, melhor, né? Quanto mais você E na pode. estética já tem um nível mais elaborado, porque a gente sabe que parte do resíduo do lixo hospitalar, da estética, é assim, uma toalha. Que você bota lá, um papel que você bota para cobrir uma cama, se a cliente não sangrou, não tem um furúnculo, por exemplo, parte daquilo ali ele pode ser lixo comum. Quando a gente está trabalhando na beleza, numa pandemia, às vezes, todo aquele resíduo que você utilizou, ele é resíduo hospitalar, que é um outro contrato, que é um outro custo, que é Então, tem outro que pensar cenário. no descarte, né? Isso acho que tem na cartilha, né? Com Tem relação na cartilha. ao descarte de lixo, tem na cartilha. Pessoal, a cartilha está aí no link, é só entrar e baixar gratuitamente. Se tiver alguma dúvida, quiser conversar com um consultor aí da área de beleza, 0800-570-0800, você pode se inscrever para ter consultoria. Mas eu pedi também para a Maísa falar, a gente está com um programa importante aí em todo o estado, um kit de enfrentamento aí desse momento, e tem programa específico aí para o grupo de beleza, né, Maísa? Você pode falar um pouquinho? É o programa em frente. Isso. É bem bacana essa iniciativa aqui do Sebrae São Paulo, né? Então, além do kit de enfrentamento que a gente tem, a gente também desenhou o programa Em Frente, que é um programa que a gente vai trazer a base são cinco orientações. A negociação com fornecedores, entendendo os seus direitos, então a parte jurídica, né, quais são os seus direitos e deveres como empresário, conhecendo quais são os créditos que você vai ter acesso. A gente também trabalha com a inovação de vendas, então como que você vai inovar dentro das vendas, dentro da parte de marketing digital, principalmente, que dentro de beleza isso é fundamental, como você protege o seu caixa, e além disso, a gente traz as orientações específicas do segmento de beleza, né, com lives específicas onde a gente traz tanto os nossos consultores especialistas, quanto também a gente pode trazer pessoas do mercado para estar conversando e fazendo essas trocas, né? Então, ele tem tanto essa parte que é coletiva, a gente une um grupo de empresários do mesmo segmento, então, todos esses temas são trabalhados coletivamente. Cada tema desse, você também tem uma ferramenta para você aplicar no seu negócio, então, é bacana que você já sai da orientação coletiva, já leva uma ferramenta para você aplicar e você tem a mentoria, que são consultores, né, que vão ajudar você nessa aplicação. Então, isso é bem bacana. E o mais. Oi. Interessado? Para se inscrever, você acessa o site, né, do Sebrae, procura a página do Sebrae São Paulo, no kit enfrentamento, você vai buscar o programa em frente. Muito bom. Tá? Tem uma pergunta aqui do Sérgio Yamashiro. Tem o Beauty Corner onde atendo clientes que querem comprar maquiagem. Como devo fazer agora? Uma das orientações que a gente dá é ter cuidado na exposição. Por exemplo, quem tem esmalteria, evitar deixar os produtos expostos. Então, às vezes, você fazer como a moda tem o lookbook, né? Fazer
um PowerPoint com os produtos que você tem, inovar no portfólio, como você apresenta, porque quanto mais produtos expostos, mais toda vida que um cliente tocar em vários produtos, você vai ter que limpar todos aqueles produtos. Então, essa, a revenda, ela tem que também ser reestruturada para que, se tiver toque, você limpar. Você pode botar um acrílico, você pode pedir para o cliente não tocar, enfim, o cliente diz o que quer, você bota uma bandeja e leva até ele, depois higieniza e bota de volta. Então, é essa reformulação que tem que ter em termos de coronavírus, né? Para você enfrentar o COVID-19. A Rodrigues está perguntando, acho que mais você consegue contribuir. Vocês acham que compensa essa venda de serviços para execução após quarentena? Acho que ela está falando do voucher. Pois quando voltarmos, vamos ter que atender clientes sem receber, já que pagaram antes, e você também usou o valor antes do atendimento. Como organizar o caixa aí por conta dos vouchers, né? Você estava comentando isso, né, Fabiana? Aquela dica que eu dei, você administrar entre 10 clientes no dia, 7 pagando e 3 das vendas que você fez antecipadamente. Agora, um bom começo agora já não dá desconto, porque o segmento da beleza vivia de combo. Então, com o custo da biossegurança, uma coisa que se acaba definitivamente até o final da pandemia são combos. Então, era o que eu ia perguntar, Maísa. Não vale agora, quando voltar, fazer promoção. Na verdade, fazer uma promoção de divulgar a sua volta e o que você está oferecendo de segurança. É isso, Maísa? Isso mesmo. Agora é mostrar para o seu cliente que você está preocupado com a saúde dele. Então, se você também, já que você já vai ter esse investimento em EPIs, em outros custos para você manter essa estrutura, e se você ainda for fazer promoção, então você vai estar comprometendo mais ainda o seu caixa, né? O importante é esse, é mostrar para ele os cuidados que você tem com ele e também com a equipe como um todo. A gente não pode julgar quem fez, porque só Deus sabe como é a conta chegando no final do mês, né? Então, teve pessoas que fizeram estratégias maravilhosas, deram certo, mas pensaram exatamente, eu digo, né, que é na ressaca. Então, você tem que pensar na ressaca. Por exemplo, teve um dono de salão em Maceió, Igor, que ele pegou a mecha em que ele faz em menos tempo. Aí ele botou isso para venda antecipada. Então, se em sua mecha são 6 horas, se sua equipe atende em 6 horas e você em 3, ele pegou para ele, né? Ele disse que matou no peito o problema. Aí ele botou o combo, o pack de mechas morena iluminada, mechas contorno. Então, assim, tem que ter pensado numa estratégia, tem que ter visto planilha e tem que... E tem que estar alinhado com o seu sistema, né? As respostas que o sistema dá quando você alimenta o sistema. O Hamilton Muniz aqui está comentando que ele está amando os conteúdos. Parabéns pela iniciativa, que vai ajudar muita gente. Obrigada. Eu queria perguntar uma coisa. Existe algum procedimento que não vai poder fazer? Uma progressiva, por exemplo? Alguma coisa que seja mais agressiva? Existe alguma coisa que não dá para fazer no retorno? O que não dá para fazer? Progressiva eu não faria para não expor meu pulmão. Isso, porque a imunidade de salão é muito baixa, e se um tem conjuntivite, todo mundo tem no salão, se um gripa, todo mundo gripa, e realmente ali você vai ter um ambiente tão estéril que às vezes nem cabe mais fazer progressiva, né? Tipo, é uma outra coisa que pode voltar, mas em outro momento, com um produto mais elaborado, mais requintado, enfim, essa é a minha sugestão, de reveja progressivo. A Denilza Oliveira diz que tem dificuldades em encontrar parcerias, principalmente manicures. Elas querem ter agendas cheias e não querem conquistar clientes. Sou terapeuta capilar, especialista em cabelos cacheados. Acho que ela está... É a famosa nova empresa agora, né, Maísa? E aí nessa nova empresa ela vai, né, buscar também essa nova profissional, porque essa nova profissional, mesmo a manicure, ela vai estar, esses requisitos não vão ser só do salão dela, né, vai ser de todos os salões. Então, quando essa manicure for buscar essa parceria também, ela vai ter essas restrições em vários locais, e aí é importante que ela faça de do salão dela, para que esse salão seja tão atrativo que atraia também novos parceiros,
né? Não só novos clientes, mas também novos parceiros. Ah, tem gente perguntando se tem já o valor da multa em São Paulo. Não está definido ainda. Em Natal. Ainda não está definido. Mas aqui ainda não está definido. E o Danilo Borges pergunta se as máscaras Face Shield são obrigatórias para manicures. Eu acho um luxo da biossegurança, né? Porque quanto menos você expor sua equipe, mais socialmente, vamos dizer assim, justo socialmente você é, né? A gente sabe que a máscara tem uma validade, e principalmente se ela for meio design, que tem as brocas, que solta as partículas, enfim. Eu botaria o máximo que você puder da sua equipe. Porque é uma proteção extra. Se um falha, quem tem um, não tem nenhum, né? Já é um ditado popular. Então, se você tem um, aí às vezes você tem mania de botar no olho, tá aqui, mas o olho tá descoberto. Bote óculos de proteção, bote face shield, se proteja, que você tá fazendo a sua parte social também. Ah, bom, aqui o Rodrigues Luana, diz que é de Recife, está querendo saber das novas normas. É só acessar aí na cartilha, que elas já estão lá. Logo no comecinho, no textinho dessa live, tem o link do e-book, baixa a cartilha que está lá, Rodrigues. A Laodiceia está pedindo para deixar a live salva. Quero dizer que todas estão salvas, tá? Essa é a segunda live de beleza que a gente faz. São 7 semanas de live, essa é a sétima semana. Vai lá na aba do seu primeiro curte a página do Sebrae São Paulo, lá na aba Vídeos, você consegue assistir todas as lives que nós fizemos. Tratamos dos mais diversos temas aqui, bem interessantes, dá para rever quantas vezes quiser. O Fabiano Nascimento está dizendo que geralmente trabalhamos com duas manicures por cliente, uma no pé e outra com a mão. Você acha que Eu evitaria. Eu evitaria, não, eu proibiria. Proibiria uma a gente tem manicure. que ser muito assertivo agora, entendeu? Não tem mais o aço. Não, eu proibiria. Eu não faria o atendimento dessa forma. E o cliente pode até chiar no início, mas depois ele vai dizer: realmente a coisa mudou. Ele está preservando a saúde da manicure e preservando a minha saúde como cliente, né? Tem que mudar o tom, tem que mudar a fala, tem que mudar tudo para o cliente entender, porque, por exemplo, a gente está tendo problema nas barbearias que o cliente do público masculino não quer botar a máscara para ser atendido. Então, a gente tem que mudar mesmo o HD, o modelo mental, para ver se dá certo a retomada com 30%. Então, são nessas pequenas coisas, né? Nesses detalhes que o cliente vai realmente entender se você está engajado ou não no projeto e no processo. Vamos aproveitar aqui, a gente tem. A Fabiana trouxe para a gente um exemplo de uma cliente de Natal, né, que seguiu as orientações e já iniciou sua retomada. Um vídeo que ela gravou para a gente explicando um pouquinho como foi. Vamos assistir para a gente entender esse exemplo. Eu me chamo Mário, minha Portela. Sou de Natal, Rio Grande do Norte. E a convite de Fabiana Gondim, hoje eu vim responder 3 questões a respeito do meu negócio diante da pandemia. Em primeiro lugar, é muito importante frisar o compromisso que hoje cada indivíduo tem com a sociedade. E a gente, como líder de saúde e beleza, com os nossos colaboradores, com os nossos clientes e com todo mundo. E também com os decretos do governo, porque a gente não queria cometer nenhuma infração. Então, respondendo à primeira pergunta, quanto tempo o salão ficou fechado? Todos os dias determinados pelo decreto, que aqui em Natal, no Rio Grande do Norte, foi de 14 a 23 de abril. Durante esse tempo, eu consegui inaugurar meu canal no YouTube, consegui produzir muito conteúdo no Instagram e consegui inaugurar um site também. Fora isso, a gente reavaliou todos os nossos processos e colocando em prática outro modelo de atendimento. O suporte que Fabiana Gondim deu nesse período, eu acho que foi de extrema valiosidade. Eu, como líder, me senti muito mais segura. Enquanto podia se fazer reuniões presenciais, a gente fez lá no começo de março, depois disso, periodicamente reuniões online, sendo mais transparente, que a gente pode com eles ir passando realmente tudo que a gente pode passar para todo mundo ficar ciente da situação. Comprometeu muito o nosso fluxo de cliente, mas a gente está confiante que se a gente fizer um bom trabalho com segurança aos poucos, a gente vai conseguir voltar, não como a mesma empresa que a gente era antes, muito mais madura, os colaboradores também com um aprendizado enorme por trás disso, e que eu acho que a gente só tem a crescer e amadurecer diante da crise e enxergar as oportunidades. Enquanto isso, a gente vai trabalhando, na medida do possível, contando, graças a Deus, com o apoio da Associação de Fabiana Gondim,
para a gente se sentir muito mais segura nas nossas decisões. Aproveito para me colocar à disposição de quem precisar trocar uma ideia, uma troca de experiência. Dizer que meu Instagram é @marinaportela e que lá pode ser um canal para a gente fazer essa troca. Esclarecer que eu estou sozinha nesse ambiente, por isso não faço uso de máscara, mas que tudo será higienizado conforme já está sendo prática aqui do ateliê. E que eu desejo boa sorte a todos que estão enfrentando essa crise e que tentem enxergar o máximo de oportunidade que puder. E que volte muito mais forte. É isso que eu espero para todo mundo do mercado da beleza. Muito bom. A gente espera que todos aí os empreendedores também de São Paulo consigam se entender nesse novo modelo, como a Marina conseguiu. Fala um pouquinho para a gente, Fabiana, o que ela implantou, como é que foi esse processo de retomada dela? A gente tem um PDF que a gente pode mostrar também para o pessoal se enxergar no espaço e no local, né? Então, a gente foi nas dimensões em que Maísa falou aí no início, né? O treinamento remoto com a equipe, a conscientização sobre as medidas preventivas, né? Marina faz parte da EB, que é a Associação dos Empresários da Beleza aqui, que a gente trabalha todo em termos de colaboração. E aí, no próximo slide, vocês vão ver o distanciamento social, né? Pode mudar. O distanciamento social na barreira na recepção, ela colocou um obstáculo entre a cliente e a recepcionista, e ela fez um lounge, que é esse lounge de biossegurança. Uma das propostas também da gente foi tirar adorno, né? Além de revista, às vezes jarro, eu digo que uma das coisas que a gente vai ter mais que reavaliar dentro dos salões são as paredes verdes, né? Principalmente se ela não for de planta natural, porque quanto mais coisas você tem, elementos você tem na decoração, mais a propensão de ficar um vírus ali, vamos dizer assim, latente para você se infectar quem vai limpar, por exemplo. E dificulta, porque às vezes o salão tem só uma pessoa para limpar. E aí, se você também tem muitas barreiras, essa pessoa fica meio que inviável essa limpeza, né? Aquela barreira que você mostrou ali, que ela botou um balcão antes. É uma mesa, é um aparador, né? Que a gente chama. E aí, nessa distância, a gente entende que tem uma proteção para a recepcionista que chegava muito próximo do cliente. No caso da higiene pessoal, ela fez um laudo aí, ó, de higienização, e a máscara tanto reutilizável, que você pode lavar, agora tem que botar com água sanitária, você lava, deixa de molho, né, por no mínimo 30 minutos, e o face shield, ela botou, por exemplo, no cabeleireiro fazendo mecha. Então, isso agrega muito valor ao que o cliente está percebendo. No próximo slide, a gente vai ver a sanitização dos ambientes. Aí ela limpando e fazendo vídeo para o Instagram, que contribui na comunicação também, né? Essa limpeza, desinfecção, sempre com água, com aquela proporção de água sanitária que a gente falou, mas também tem que pensar na entrada desse cliente, porque seu colaborador fica 6 horas ali, às vezes exposto a uma cliente, e que trouxe muita sujeira da rua. E a gente sabe que a Espanha deu um boom, porque não se preocupou com os tapetes, que a gente aqui no Nordeste chama o capacho, né? Então, aquele tapete que fica no início da casa, no início do salão, na Espanha teve um dado alarmante em relação a isso, né? Então, tem que limpar tudo sempre, toda vez. Entender essa dimensão, quantas cadeiras eu tenho, quantos lavatórios eu tenho, se eu tenho que interditar lavatório, porque o cliente fica muito juntinho do outro, né? No próximo slide, o que a gente vai mostrar na prática, o que Marina fez, é a parte da comunicação, né? Que ela foi para a rede social dela falando dos diferenciais que ela estava implementando, pegou a parceira dela, que é a dona da esmalteria, que divide o espaço com ela lá, e dizendo que elas estavam engajadas nesse momento. Tipo, confia em mim que eu estou fazendo isso aqui tudinho, que é para você voltar. Né? Então, eu achei bem interessante que ela está usando realmente um meio de comunicação eficiente, trabalhando a favor dela, né? E o último slide a gente colocou como diferenciais competitivos, né? A comunicação aí também da parede, que é importante, você tem que educar o cliente e educar os profissionais. Então, esse diferencial.
também, que é, não é diferencial, é uma obrigação você comunicar os clientes e comunicar a equipe que, quais são os sintomas, como é que faz essa etiqueta da tosse, que o cliente tem que usar máscara, né? E nesse último slide é diferenciais competitivos. Vamos dizer que seu decreto diz lá que é para passar água sanitária na sola, além disso você dá o propé, é um diferencial competitivo, né? Aqui na associação, a gente combinou que essa fase, quem podia, ia de branco, porque é um momento de saúde, é um momento de biossegurança. Então, tem farda que é preta, tem farda que é amarela, tem... Se você puder de roupas claras, para o cliente enxergar essa higiene, eu acho muito interessante. Eu sugeri também até meus clientes que mude o cheiro do salão. Coloque um determinado aroma, quando passar essa fase... Troque esse cheiro, pelo amor de Deus. Porque é como se no cérebro mudasse, até a playlist é para ser outra, enfim. Você tem que mudar essa forma do cliente enxergar que mudou a fase também, né? E também adequou a forma de atender o cafezinho. É num copinho de papel, né? De papel que você bota para coleta seletiva, mas que o cliente não fica ali tocando, ele consome ali, ele já... descarta no local correto. E às vezes, você tem um carrinho de chá individualmente. Então, essa política que você tem que entender e traçar o seu planejamento estratégico ambiental, né? São muitas variáveis, né? Escolher qual que você vai adotar, né? Porque é muita coisa para aprender. Vou aproveitar aqui para a gente comentar essa questão desses cuidados todos. A pergunta aqui do Felipe Rômulo e também da Marta. Como um profissional informal que tem seu espaço de trabalho na sua residência pode ter esses cuidados, né? Como adaptar isso para quem está trabalhando de casa? Olha, é uma das equações mais difíceis que eu vejo, porque a gente sabe que é, peraí que eu vou botar o menino para dormir enquanto está num tempo de pausa, peraí que eu vou ali mexer o feijão enquanto a cliente está ali hidratando. Não pode ter mais esse cruzamento entre sua casa e seu ambiente de trabalho. Coisas que a gente já orientava em consultoria, o Sebrae já pedia para essa distinção ser bem separado, ter uma porta para você entrar, isso tem que ser muito respeitado. Porque a gente, eu costumo dizer que sua vida pode virar um inferno se você, toda vida que sair daquele ambiente, ter que se desparamentizar, entra de novo, limpa, higieniza, toma banho e volta. Então, guarde um momento para você fazer... o seu atendimento na sua casa. Preserve você e sua família. O empresário, beleza, tem muito a perder. Porque se ele não, se acha que vem um comportamento, eu lavei nessa cliente, nessa não, atendi assim, agora não. Então, isso não vai dar certo. É melhor ficar fechado. Tem uma pergunta aqui da Dulce. A água sanitária pode ser sem clorativo ou não? Porque vai manchar os móveis e os tecidos, né? Os móveis de tecidos, sofá. Uhum. Essa pergunta ninguém nunca me fez, não. Porque, assim, quando é sofá de tecido, é interessantíssima essa pergunta. Mas eu vou pesquisar e a gente pode dar um retorno, né? Mas, assim, sofá que precisa, a gente inativa, tira, bota para outro local, bota uma capa plástica, você tá entendendo? Então, o inativo me perturba aí. Inativo, cloro inativo. Eu fico preocupada, porque às vezes é para uma roupa, mas não para matar no ambiente empresarial, né? Então, é melhor proteger esses utensílios. O percentual é de 2% a 2,5% do cloro, então a gente tem que ver, porque existem várias versões. Às vezes a pessoa acha que um Vanish vai cumprir o papel de uma água sanitária e não é o caso. Não vai. A Ivonete Inácio quer saber, podemos atender em domicílio? Como que faz para levar toda essa segurança para a casa da pessoa? Você pode levar a segurança, só que você não garante a segurança, porque a gente sabe que o cliente frequentador de salão de beleza, ele nunca diz que está doente. Ele diz que está com a rinite, ele diz que é alérgico. Então, realmente, você corre um risco tamanho. E imagine essa família toda protegida numa quarentena. Aí você vai lá na casa dela, atende ela e a pessoa adoece. É uma situação que você tem que prever, né? Então, eu acho muito complicado. Você vai passar por elevadores, você vai entrar em condomínios, você vai se expor de uma forma, às vezes, desnecessária. Contribuir alguma coisa aí, Maísa?
Eu acho importante mesmo essa questão, porque quando você está dentro do salão, você controla, né? Você tem o controle utilizando todas essas orientações que a gente está passando aqui, você tem o controle do que está acontecendo, né? Inclusive, você sabe que a sua equipe também, né, tá protegida e você também procura cuidar deles para ver se eles estão com temperatura, a temperatura que eles têm todo dia, você pode medir, enfim. Quando você vai na casa da pessoa, isso aumenta, né? Você não sabe esse ambiente que você vai encontrar lá. Então, por mais que você se proteja, a gente tem que tomar esse cuidado, sim. Vou dar só um exemplo. No seu salão, você pode dizer que o cliente não pode levar acompanhante. Não tem como você gerenciar isso na casa do cliente, que chega uma sobrinha, chega um médico vindo de um ambiente hospitalar e é o filho da sua cliente. Você não pode dizer, não entre, só entre quando eu sair daqui. Então, são coisas que tem que ser muito, mas muito bem Sim. pensado. E tem que Isso. deixar claro na comunicação, né? Na hora Na hora da marcação. O combinado não sai caro, né? Combinado. Bom, a Erika Midori está perguntando. Pergunta interessante essa. A capa de corte utilizada no cliente vai ser individual? Pode ser descartável, né? Vai ser descartável, então você bota um balde de água com sabão e água sanitária, usou, mergulha aquilo ali no sabão e na água sanitária. Tá, então não pode reaproveitar. Regina Já nem perguntou. podia, né? Já não era. Ah, bom, estão perguntando com relação à depilação. Maura Mota Oliveira, sou depiladora, estou na espera da volta. Alguma orientação para as depiladoras? Se vestir praticamente igual a NASA. É a única Tá coisa. de todos os jeitos. É o jaleco, é algo por cima, é luva, é óculos, é máscara, é face shield, é um ambiente que você possa abrir uma janela, né? Entender que praticamente, às vezes, cada espátula, cada passada de cera é uma espátula, porque você não pode tocar no cliente e botar ele de novo, mesmo que você não está, a gente não está falando aqui em aproveitar cera, Deus me defenda. Mas a gente está falando que você vai pegar e vai botar, vai esfregar no cliente e vai botar ali de novo. É fake news dizer que secador mata coronavírus, é fake news dizer que temperatura de cera mata coronavírus. Então, a gente tem que estar muito atenta, porque às vezes a gente quer ir pelo caminho mais fácil, e infelizmente não é o melhor caminho. E só complementando, Fabiana, é importante a gente fazer o atendimento sempre pensando, partindo do pressuposto que tá todo mundo contaminado, né? Então, veja bem, se você pensar que você vai atender uma pessoa que está contaminada, você vai tomar todas as precauções possíveis e as impossíveis, inclusive. E quanto mais próximo for essa aplicação, no caso, por exemplo, de uma depilação, que vão estar mais partes expostas, mais contato com pele você vai ter, enfim, mais cuidado você vai ter que ter, né? Mais cuidado você vai precisar se atentar. Então, é muito importante isso. Isso é importantíssimo. Até porque a gente o ser humano é feito de hábitos. E às vezes a gente não internalizou ainda. E às vezes um erro num procedimento, ele pode colocar tudo a perder, né? Porque não deu tempo ainda de criar o hábito, internalizar, de botar no osso aquele novo hábito. Estamos caminhando aqui para o final. A Maria Aparecida pergunta se a minha preocupação, será que vai ter fiscal para estar visitando todos os salões para ver se estão sendo feitas essas recomendações? Não Vai. duvide, né? O Não Marcelo, duvide. eles estão sem arrecadação, então eles vão tirar nos 30 e está tendo muita denúncia, né? Sim, isso é importante, Marcela. Acho que aqui Melhor não. em São Paulo, eu conversando aqui com a prefeitura mesmo, né, a coordenadora da Visa, ela falou que vai ter sim a fiscalização, essa fiscalização vai acontecer, e isso também de denúncia. Então, quando você vê, quando um cliente ou uma pessoa, um vizinho do seu salão perceber que você está cometendo alguma ação que não está, né, de acordo com os decretos, eles podem sim denunciar. Marcela, até porque o novo instagramável vai ser biossegurança. E às vezes você achando que está fazendo um procedimento correto, você deixa vazar um vídeo na internet em que você tem às vezes uma cliente farmacêutica, bioquímica, nutricionista, fisioterapeuta que entende de biossegurança e ali começa um problema generalizado, né? De uma crise viral pode virar uma crise moral, né?
Gente, são muitas perguntas. Nós estamos caminhando para o final, dá até dó, porque tem quase 5 mil pessoas nos acompanhando, muitas perguntas. Quero dizer que vocês continuem aqui no link quando a gente encerrar essa transmissão, porque vai começar na sequência o plantão de dúvidas por uma hora, dois consultores tirando todas as dúvidas que vocês ainda têm. Então, seguem aqui acompanhando, que a gente segue no plantão de dúvidas. A Rosângela Soares está perguntando, posso trocar água sanitária por isoforme e álcool 70% aerosol para limpeza de poltronas e sofás? Não. De tecido? Não, lisoforme é bactericida. Coronavírus é um vírus e que de uma família mortal. Bom, aí tem duas pessoas que vou juntar as perguntas do Danilo com da Mário Nogueira. Isso que está sendo dito se refere a salões de bairro pequenos e salões grandes. Como devem fazer? Impossível abrir um para um cliente por vez. Vai atingir os salões grandes, obviamente, né? Mas tem alguma orientação específica para salão maior? Não, é só não. São todas as mesmas. Tanto é todo mundo que a gente faz parte, né? Que é a BSB, o ProBeleza, o Beleza Patronal, são empresários que contribuíram de porte muito grande. Então, a gente pensou, eu e Maísa, por exemplo, a gente participou do comitê da elaboração das normas técnicas para a BNT. Uhum. Então, quando a gente propõe alguma coisa, a gente já pensa no grande e no pequeno. Aqui é uma pergunta da Leninha, quer saber o seguinte, Leninha Vilar, as crianças, podemos levar as crianças para cortar o cabelo? Meu neto tem 6 anos, como vai ser o corte infantil? Olha, eu acredito, né, Fabiana, que as regras são as mesmas, né, então, são as mesmas, não tem mudança, né, ela vai estar, ela entrando, né, a mãe levando essa criança, ela também vai estar sendo orientada para que utilize também as máscaras, que tem os mesmos procedimentos. Conversando com a criança usar máscara. Que ela tem um salão que atende o Kids e o Teens, ela diz assim, é o único caso realmente que o cliente vai levar um acompanhante, porque criança leva um acompanhante. Então, nesse caso, você vai ter que ter o dobro de custo, porque você vai ter que fazer todo esse ritual com a criança e todo esse ritual com a mãe da criança, ou acompanhante. Isso aí. Muito bom. Gente, quero agradecer muito, Maísa, pelo seu tempo aqui conosco. Que bom que deu tudo certo, você conseguiu participar com a gente. Muito obrigada pelas orientações. E aí, se você quiser reforçar aí qual é o canal para que quem queira se inscrever no programa Em Frente, como faz? Estão gente perguntando se tem custo. Se você puder finalizar falando isso? Não, o programa Em Frente está disponível no site do Sebrae, procura a página do Sebrae São Paulo, o kit de enfrentamento e o programa Em Frente. O programa Em Frente não tem custo, ele é totalmente gratuito, é para vocês utilizarem, aproveitar esse momento que nós também fizemos toda uma reestruturação dentro do Sebrae São Paulo, então são várias ações, rodadas de mercado, temos também consultorias tecnológicas, né, para beleza, que vai ter também disponível para vocês gratuito, então entre em contato com o nosso 0800 aqui também de São Paulo. Eu quero agradecer muito a Fabiana, né, a Fabiana que foi uma das conteudistas desse texto orientativo, que é especialista, né, nesse segmento, então vocês viram que assim, como foi rico trazê-la, porque ela realmente entende aí de toda essa questão da sanitização, e que é esse momento de atenção que a gente tem que ter, né, com essa pandemia, com essa coisa aí que ninguém explicava. Muito obrigada, Fabiana, muito obrigada. Você, estou aqui à disposição, para quem precisar de uma orientação, e obrigada aí pela confiança. Obrigada, Maísa, obrigada, Marcele. A presença de todos vocês, essa é a sétima semana da série Seu Negócio em Tempos de Coronavírus. Amanhã o tema é Dia das Mães, posso gerar uma renda extra? Vamos conversar com o pessoal que lida com artesanato, com diversos outros produtos para a Semana das Mães. Então, se você tiver alguma dúvida, quiser nos acompanhar, amanhã a gente volta às 17 horas. Fica aí no plantão de dúvidas se você ainda quiser continuar tirando suas dúvidas. Obrigada pela audiência, até uma próxima. Tchau, tchau.